Salve, salve minha galera! Deixa eu fazer um vídeo aqui e responder algumas dúvidas de algumas pessoas. Que às vezes as pessoas me veem na rua e dizem: poxa, você não está fazendo mais vídeo não? Mas às vezes tem hora que a gente demora de fazer um pouco os vídeos, porque às vezes é muito trabalho aí, tem que correr e às vezes não dá nem tempo de gravar. E às vezes os vídeos ficam mesmo guardado já no celular e depois eu só faço postando, tá? As pessoas dizem: pô, você só faz vídeo aqui. Geralmente, essas máquinas que eu pego assim, para entregar rápido, aí eu trago aqui para minha casa, tá? Aqui é minha casa. Aí, às vezes, eu não levo para oficina. Aí eu trago aqui, ajeito rápido e levo ela rápido. Porque as pessoas me perguntam: pô, você só filma nessa partezinha aí. O que é que tem essa parte? Essa parte tem essa vista aqui, não vou mostrar muito mais por causa de questão de segurança, tá? Então é isso, tá, galera? Vamos ao que interessa. Galera, essa lavadora aqui é uma lavadora Brastemp, tá? E nessas Brastemp, as Consul, tá tudo acontecendo isso, tá? Ele fura, sai isso aqui. Isso aqui é onde pega o retentor, ele pega nessa posição aqui, tá? Aí ele estraga o tanque, às vezes muita sujeira, às vezes a máquina tá lavando, aí tem uma sujeira que topa aqui. Aqui já foi todo lavadinho, tá? Eu tinha feito um mecanismo de outra máquina igual a essa aqui, aí ele pega e solta isso aqui, ó, quebra isso aqui, ó, tá vendo? Mas existe, galera, uma peça que chama salva-tanque, tá? Que é essa daqui, vou apresentar para você. Eu sei que algumas pessoas não conhecem, tá? E outros conhecem, né? Eu já vi pessoas jogar o tanque fora porque tentou colar aquela peça e não conseguiu. Aquela peça não vai rolar o retentor, tá? Isso aqui é o salva-tanque, tá, galera? Aqui não tem muita ciência não, vou mostrar para você. Você não consegue botar ele de um lado errado porque o lado que entra o retentor é o lado de cá, tá? Deixa eu botar ele aqui. Esse lado de cá, tá? Esse que entra o retentor. Então ele é colocado dessa forma aqui. Aí as pessoas dizem: não, pode botar ele seco? Não, não pode, galera. Eu geralmente gosto de botar um silicone aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui pra você. Não tem, como eu tava dizendo, o silicone é esse, tá, galera? Mas pode ser qualquer um outro silicone desse, tá? Eu geralmente coloco ele por aqui, nessa posição aqui. Chego lá, eu encaixo ele. Automaticamente, quando você encaixa aqui, ele já entra apertado, tá vendo? Ele não entra. Aí o silicone só vai ajudar aqui, porque tem gente que quer botar isso, botar aquilo, mas o simples silicone já segura aqui, tá? Você bota aqui, eu costumo dar algumas ranhuras aqui também, tá? Eu pego uma chave de fenda bem fina, esquento ela e dou algumas arranhuras aqui, para não ficar também aqui assim, ó, tá vendo? Mas ele entra apertado, tá? Aqui tá apertado e tem essas travas aqui que ele trava, tá? Não tem como ele correr, tá vendo? Que a trava pegou legal aqui, ó, ó, tá vendo? Não tem como ele correr. Se você puder dar arranhura, pode dar arranhura. Arranhura é uma chave quente que vai pegar ali aqui por baixo, arranha aqui, ó, se quiser. Se não quiser, pode botar direto aqui, botar o silicone, tá? Você pode botar nessa parte aqui, quando você descer ele, ele já vai pegar legal. E aí, é isso, tá, galera? Fica a dica aí pra galera, os amigos aí que trabalham com máquina aí, tá? E valeu, curta o vídeo, compartilha aí, tá? Que as dicas é legal, galera. É assim, aqui não é pra gente ensinar a consertar a máquina, tá? Que às vezes a galera quer mexer, mas tudo isso tem um treinamento, tá? O treinamento, como é o treinamento? A galera tem que treinar, entendeu? Existe um treinamento para gente técnico, é anos de aprendizado. O cara não aprende de dia pro outro, tá? E aí é isso, valeu? Curta aí e compartilha aí o vídeo.